engordado, escorado, expulso. Meu corpo descompensa. Meu corpo voa para longe. Não há como alcançar, para além da tentativa de alcançar que já fiz. Você vai ter sempre um pedaço de mim, porque você teve a minha vida em suas mãos. Aquelas mãos brutas. Isso vai acabar comigo. Eu achei que era silêncio, até se fazer silêncio. Como você inspirou essa dor? Eu nunca entendi o que eu não devo sentir. Como um pássaro voando no céu inchado, minha mente é rasgada por um relâmpago, quando ela voa fugindo do trovão. Escotilha se abre, luz decidida, e nada, nada, vejo nada. Como eu sou a filha da negação, de uma câmara de tortura a outra, uma vil sucessão de erros sem perdão. Cada passo do caminho, eu perco. Desespero me impede ao suicídio, angústia para a qual os médicos não podem encontrar cura, nem querem entender. Espero que você não me entenda, porque eu gosto de você. Eu gosto de você. Gosto de você. Imóvel alma preta, tão profunda como infinito, tão fria como o céu, tão imóvel quanto o meu coração. Eu devo congelar no inferno. É claro que eu te amo. Você salvou a minha vida. Eu queria que você não tivesse. Eu queria que você não tivesse. Eu queria que você tivesse me deixado sozinha. Um filme preto e branco. De sim ou não. Sim ou não. Sim ou não. Sim ou não. Eu sempre te amei, mesmo quando eu te odiei. Como eu sou. Exatamente como meu pai. Escotilha se abre. Luz decidida. A ruptura começa. Eu não sei mais para onde olhar. Cansado de procurar na multidão telepatia e esperança. Ver as estrelas. Prender o passado e mudar o mundo com um eclipse de prata. A única coisa permanente é a destruição. Todos nós vamos desaparecer um dia. Tentando deixar uma marca mais permanente do que nós mesmos. Eu nunca me matei antes. Então não procure precedente. O que veio antes foi só o princípio. O medo cíclico não é a lua, é a terra. Uma revolução. Ai, meu Deus, o que eu faço? Tudo que eu sei é neve, negro e desespero. Não sobrou nenhum lugar para me virar. Um espasmo moral sem efeito. A única alternativa é o assassinato. Por favor, não me corte para descobrir como eu morri. Eu te digo como eu morri. Sem dilovepramina, 45 de sopiclona, 25 de temazepam e 20 de meneril. Tudo que eu tinha. Recolhida, cortada, enforcada. Está feito. Cuidado, meu lúdico, espertamente rasgado. A loucura captura, a ruptura de uma alma. Uma sinfonia solo. As 4h48 da minha aula, quando o desespero me visita. Escuridão quente que alaga meus olhos. Eu não conheço o pecado. Essa é a doença de se tornar grande. Essa necessidade vital, pela qual eu morreria. Será
espaço de 10 metros. Não me olhe. Minha última declaração. Ninguém fala. Legitime-me, testemunhe-me, veja-me, ame. Minha submissão final. Minha derrota final. A galinha ainda dança. A galinha não vai parar. Eu penso que você pensa de mim do jeito que eu quis que você pensasse. O parágrafo final. O ponto final. Final! Cuide de sua mãe agora. Cuide de sua mãe. Cai neve negra. Na morte você me abraça. Nunca, Lívia. Eu não desejo a morte. Nenhum suicida jamais aqui. Me veja esvanecer. Me veja. Esvanecer. Veja. Me veja. Veja. Me veja. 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 Me veja. Me veja. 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 Sou eu mesma que eu nunca encontrei, cuja face está colada no lado inferior da minha mente. Por favor, abram as cortinas.